A cidade de Picos, que tem uma população de 75 mil habitantes, teve o seu primeiro caso de microcefalia. O diagnóstico da doença, que pode estar associada ao Zika vírus, foi confirmado no boletim emitido pelo Ministério da Saúde. Infelizmente, a gente já registrou o primeiro caso de microcefalia aqui em Picos. E assim, a situação ela pode ir mais além, né? A gente pode ter aí vários casos que podem vir a acontecerem se a gente não for efetivo no trabalho do combate ao vetor. A gente só vai conseguir sucesso, né? E minimizar os danos que essa epidemia está causando no país todo, no nosso município, se a gente conseguir ser efetivo no combate ao Aedes aegypti. Foi aqui, no bairro Belo Norte, que foi diagnosticado o primeiro caso. Mas todos os bairros estão vulneráveis à doença. As mães devem redobrarem os cuidados. A gente não dorme à noite com medo de pegar essa doença, né? A criança. Mas eu já tô com 5 meses. Tá chegando mais perto da hora, né? Esta pediatra orienta que as mães têm que ter muito cuidado nos primeiros meses de gestação, quanto à prevenção da picada do mosquito, quanto à limpeza nos quintais, para evitar a proliferação do mosquito. As gestantes, elas devem procederem à proteção com roupas, né, para evitar roupas de manga comprida, calça comprida e o uso de repelente, para evitar a picada do mosquito Aedes aegypti, que além de transmitir o Zika, transmite também a dengue e a chikungunya. Essas viroses são muito, muito assim, deletérias. Elas afetam o feto, né, dentro do útero e deixam muitas sequelas. A mais conhecida agora é a microcefalia. Então, a proteção para evitar picadas, além disso, cuidados com o meio ambiente. Porque onde a gestante está inserida, na sua casa, no seu trabalho, o que é que vai acontecer? Procurar focos do mosquito. Quer dizer, além de a gente se proteger com roupas, né, e o repelente, a gente tem que descobrir onde está o foco. É muito importante não esperar só pelos agentes de saúde, né, de endemias, mas também a própria pessoa, a própria família tem que buscar em sua casa locais onde tenha foco do mosquito. Paloma Rodrigues é mãe há 4 meses. Agora ela se sente aliviada porque seu filho nasceu saudável. Estava usando repelente, tomei muito cuidado. E foi assim, mas só quando saiu, não tem esse negócio, né? Eu já estava com 8 meses, mas só que ele não teve nada não, graças a Deus.